Deus criou o universo e o mundo submerso, dos mares e oceanos. Fez tudo como quisera, criou a atmosfera que todos respiramos. Deus criou o sol incandescente e a lua reluzente para a terra iluminar. E criou estrelas brilhantes e planetas distantes para o infinito equilibrar. Aí ele foi mais além, criou coisas que ninguém jamais pôde imaginar, segredos de todo o seu poder, mistério de seu ser que ainda não quis revelar. Deus criou a fauna e as matas e as lindas cataratas de águas carregadas. E fez tudo colorido e os jardins floridos de flores perfumadas. Deus criou o homem e a consciência e deu-lhe inteligência para compreender tudo o que fosse preciso, e deu-lhe um paraíso para ele viver. Mas o homem deformou o presente que ganhou e desobedeceu, e a humanidade então pagou o pecado que originou o mal que logo floresceu. Entretanto, muitas almas puras, santas, brancas, alvas, Deus o Pai constantemente tem salvado através da nossa Santa Vó Rosa, Rainha do Céu Gloriosa, e do Santo Irmão Aldo. Pois estes santos poderosos representam a beleza do céu que um dia vamos ver. E Deus, Senhor absoluto, está vendo seus frutos nesta igreja se desenvolver. Ele é o supremo, é digno de nossa adoração, é o braço forte desta igreja e sua santa direção. Deus, Senhor Deus, Deus, Senhor.